Ele morreu de quê mesmo? Ele se matou, né? Ah, é, foi Foi. isso. Mano, aqueles últimos. Eu vi um documentário, né? Um documentário dos últimos dias dele. Ele tava muito doido. Tava tipo. Alucinado já. Overwatch 105%, mas 120. Veio cachorro. Tanto que existia um negócio de não ir lá com ele, porque ele tá chorando. Essa caindo vai tomar, aí qualquer Natália, pelo amor de é Deus, igual Natália. bebê, né? Ele vai Porra, fazer você Natália. chorar, tu vai lá ver. Ah, tu sabe cuidar de bebê? Como Sei, assim, velho. igual bebê tu já tem, já... Já tive bebê, já. E aí? Não é que trouxe na escola? Então. É Bruno. Bruno Ayubi. Ah, tá. Tá o que? Tu achou que ia acontecer? Esse era o goleiro Bruno. Ah, tá. Eu ia falar, o nome dele é goleiro, Bruno. Aí é estranho, né? Concurso. Vou dar um ataque aqui. Vou colocar as coisas no máximo pra não tá diferente. Nice. Ótimo, Trevor. Não, mano, não é possível. Essa puta não foi líder, não. Quem é esse sozinho? Filha de uma puta nordestina do caralho, cabeçuda. Puta. Porra. E essa puta é muito Paraíba, mano. Não. Paraíba tá na merda mesmo. Todo nordestino lá, né? Não. Ah, não! Ui, pirou. Mano, acho muito meme quando o cara puxa uma arma do nada. Ô, Gabriel, aquele guarda-chuva não é bom nessa luta, não? É verdade. Põe a coxinha. Final Strike. Maneiro. Dá pra usar mais uma lâmina mortal. Agora. Que deu mostrando ele umas 3 vezes. Pô, velho, prefiro o Khan. Ai! Tome! Ai, meu Deus! Ai! Ah, vai ter outra. Vai ter outra fase? Hã? Não, calma. Quarta fase. Tá ligado? Porra, esse jogo é pra fuder mesmo. Querem mentir. Já pensou, tu esquece ali? Caralho. Meu Deus, eu serei. Serei. Ai. Essa cargadinha. E aí, mano? Cadê o gesto, pô? Que foi? Que a... Que foi? Gravou? Pô, deixa eu salvar.
Eu falei lá, prefiro o Cão.